Considerando que há muitos jogadores que ainda estão a jogar ou os que ainda vão começar Final Fantasy VII Remake, tenho atenção que este vídeo pretende puxar pela discussão de algumas mudanças na história e eventos, assim como ao final deste remake. E por isso, se ainda não acabaram, não vejam este vídeo porque vão ter muitos spoilers. Guarda para ver mais tarde e volta quando acabares o primeiro desta saga episódica. Este remake é uma grande viagem, com uma duração de cerca de 40 horas, mas se o compararmos com o jogo original, este centra-se apenas na primeira parte, a cidade de Midgard, uma das várias que são visitadas na aventura original. A cidade é composta por uma gigantesca plataforma erguida nos céus e diversos setores no sol onde vivem os habitantes mais pobres, mas também todo o tipo de escumalha e criaturas. Esta porção, no jogo original, não demora mais de umas 4 ou 5 horas para finalizar, abrindo-se depois um mundo inteiro para explorar. Mas o que importa dizer é que esta primeira parte funciona como um arco narrativo completo, com um início, um meio e um fim. E o remake tem tudo para ser a versão definitiva deste universo, sobretudo se estiver nos planos de introdução do universo expandido de Final Fantasy VII. Estamos a falar, claro, da prequel, o Crisis Core, protagonizado pelo mentor de Cloud Strife, o Zack Fair, que neste jogo aparece de uma forma que deixou os fãs apreensivos. Mas já lá vamos. Há ainda os eventos do filme Advent Children, ou mesmo Dirge of Cerberus ou Before the Crisis, entre outras narrativas deste sub-universo da série que a Square Enix já explorou no passado. Cloud, you know what I told you. That's right. Há diversas teorias pela internet e alguns dos eventos que aconteceram neste episódio podem causar algumas confusões, como a mim próprio. Outros foram apenas modificações, como assumiu o diretor Tetsuya Nomura e o produtor Yoshinori Kitase em entrevistas. So, what did you want to talk about? A primeira mudança na trama diz respeito ao boss final ser Sephiroth. No jogo original ele é realmente o motivo do grupo aventurar-se pelo mundo, mas não era suposto encontrá-lo já. No jogo original, inicialmente foi dado como morto, tendo depois aparecido para matar o presidente Shinra, levando consigo o que restou de Genova. Cloud e os membros da Avalanche aventuram-se assim pelo mundo para impedir os planos de Sephiroth de destruir o mundo. Neste remake, não é Cloud e companhia que encontra Sephiroth, mas sim o vilão que encontra o grupo, depois dos eventos da sede de Shinra. Será preciso chegar ao fim do remake para ser explicado que existem linhas de tempo alternativas. Imagine-se aquilo que a Marvel e DC têm feito com os seus universos, onde existem versões das personagens e eventos alternativos. E neste caso, o próprio Sephiroth tem conhecimento da anterior timeline, aquela que presenciámos no Final Fantasy VII original e que, nesse caso, o vilão foi derrotado. Our world will become a part of it one day, but I will not end. Nor will I have you end. Ao longo de toda a aventura vão sendo dadas pistas ao jogador. Aquelas fraquezas de Cloud com visões distorcidas e alguns flashbacks, logo no primeiro capítulo, vemos Sephiroth a desafiar Cloud. Também vemos Aerith pela primeira vez e esta apresenta-se com o nome de Flower Peddler, que é vendedora de flores. É um encontro estranho, com Cloud a hesitar, como se a conhecesse de algum lado. Mas o mais importante é o aparecimento dos Whispers, aquelas entidades espirituais que não existem no jogo original, mas são uma constante durante este remake. A questão é que nunca se compreende bem as intenções destas aparições, porque de umas vezes atacam-nos e tentam impedir-nos de avançar, outras ajudam-nos sem grande justificação. É preciso esperar pela reta final, quando finalmente libertamos o canídeo Red Trails, para nos explicar o seu nome e o objetivo. As Whispers enfrentam aqueles que tentam alterar o decurso do destino e garantir que não o façam. They are drawn to those who attempt to alter destiny's course and ensure they do not. Like capital D, destiny? The flow of the great river that is the planet, from inception to oblivion. And you're saying that that flow is somehow fixed? Yes, for it is the will of the planet itself. So if we're destined for a bleak future, these whispers will try to keep us on that course? E este pode ser o twist da questão em torno do destino de Aerith, uma das mortes mais choradas dos videojogos. Não sabemos o que é que lhe reserva ao futuro, mas a sua morte não aconteceu ainda neste remake, mas há mais alterações em aberto, como já irei retomar. Por outras palavras, estas entidades espirituais aparecem quando são feitas alterações à narrativa deste remake, considerando que os eventos do jogo original já foram traçados em outra linha temporal. Que
Ken é outro exemplo de uma alteração dos eventos originais que foram impedidos pelos Whispers. Quando Barrett é empalado pelo Sephiroth, que jaz no solo, até compreendemos que um Whisper protege-o do golpe, como se nada tivesse acontecido. Barrett não era de facto para morrer aqui. Barrett, are you hurt? Outra mudança diz respeito à revelação do professor Hojo em relação a Cloud, que nunca foi um Soldier. No jogo original, esta revelação é feita muito mais tarde e por isso, antes de terminar a revelação, Cloud entra no habitual transe e aparece do nada às Whispers e leva o professor para longe. Outro exemplo diz respeito aos planos do grupo Avalanche, seguir para o Sector 5. Zangado com Cloud, por este ter sido um mercenário que apenas vê dinheiro à frente, Barrett acaba por excluí-lo da equipa, mas mais uma vez, os Whispers interviram e lesionaram a Jesse, abrindo assim o lugar na equipa para Cloud. No jogo original, o plano era sempre levar Cloud, com Barrett a aumentar o valor da missão para convencer o mercenário. Voltando agora à cena inicial com a Aerith, o aparecimento das Whispers foi para afugentar a jovem da rua. Esta não é suposto estar ali quando chega o exército da Shinra, mas os dois protagonistas não param de falar e as Whispers acabam por intervir. Are you blind? You know, you're right. Wait! Nice meeting you. E logo no primeiro contacto com Aerith, uma visão do Sephiroth a meter a mão no ombro da jovem e a dizer a Cloud que este era demasiado fraco para salvar alguém e mesmo a si próprio. Até voltar à realidade com Aerith a perguntar se estava tudo bem. You are too weak to save anyone. Not even yourself. Are you okay? Hey, are you okay? Mas esta é uma clara alusão ao vilão ter assassinado a jovem no jogo original. E já para não falar do primeiro encontro de Cloud com Aerith na igreja, onde simplesmente ele tem um vislumbre da morte da jovem. Reparem na esfera verde. E não só Claude vê flashbacks dos eventos passados, como tem visões de acontecimentos futuros que ainda não conheceram, pelo menos nesta timeline. Sobretudo na fase final, todas as personagens, incluindo Red Trails, comentam essas visões, mas trata-se de visões que à partida pertencem ao futuro daquilo que acontece na timeline do jogo original e que nós, jogadores, já conhecemos. As personagens, no entanto, não sabem bem o que é que estas querem dizer e, mais importante, estão a reagir aos eventos de forma diferente do original. A glimpse of tomorrow. We fail here today. Esta altura já deve estar a perguntar, mas então, e os monstros Whispers, aqueles que enfrentamos no final, o tal chamado Whisper Warbringer? Este é literalmente a personalização do destino. Este confronto é aquele que dá acesso ao Sephiroth para o grande embate da aventura. O vilão sabe que os Whispers estão a policiar a linha temporal para garantir que os eventos não descarrilhem. Por isso, Sephiroth abre um portal para uma outra dimensão, que é onde defrontamos essa temível aberração e a eliminamos. E depois desse confronto, Sephiroth transporta Cloud para um local chamado The Edge of Creations, tentando convencê-lo a aliar-se ao vilão. E sabendo de antemão que ia ser derrotado na timeline original, criasse uma armadilha para que o grupo matasse a aberração. Lend me your strength. Let us defy destiny together. Ah!
Never. Seconds till the end. Time enough for you, perhaps. But what will you do with it? Let's see. E sabem o que é que a morte do Whisper Warbinger significa? Que depois do final do remake, após defrontar Sephiroth e perceber que na verdade não o matamos, o grupo parte na missão para o destruir. Mas agora, com os Whispers destruídos, nada garante que os próximos eventos não sejam fortemente alterados. A Square Enix tem aqui uma oportunidade de ouro para mudar eventos futuros sem que tenha de haver um compromisso com o jogo original. E isso será positivo para os fãs? Mr. President. That's right. Vejam para este prisma, ainda no final do remake vemos uma cena que é um grande piscar de olho ao que pode acontecer no futuro, e isso passa pela storyline do Zack Fair, o mentor de Cloud e protagonista de Crisis Core Final Fantasy VII. Mais uma vez se repete a dramática cena onde Zack se arrasta com Cloud inconsciente às costas, a caminho de Midgar. No jogo original, este flashback, que seria explorado em Crisis Core, vemos Zack a morrer, depois de eliminar diversos soldados numa sequência altamente dramática. My honor. My dreams. They're yours now. Neste remake, essa cena decorre no final, mesmo antes dos créditos rolarem, e vemos que Zack afinal não morreu, quando carregou Cloud para Midgar. E mais uma vez nessa cena os Whispers estão presentes, mas não se entende se estão lá para manter os eventos de outra linha, que neste caso seria para ele morrer, ou se ele sobreviveu, porque ao matarmos o Warbinger Whisper, removemos o seu efeito na sequência. E isto pode bem significar que no próximo episódio, Zack possa ter um papel importante na história, além de, claro, haver uma oportunidade para Square alterar outros rumos. Por fim, outra mudança diz respeito a Biggs, o elemento da resistência que morreu no jogo original. Neste remake, acabamos por o ver no final a recuperar os seus ferimentos no seu orfanato. Estas são teorias e interpretações que os fãs estão a fazer. Existem grandes questões para o futuro do remake. Será que Aerith vai sobreviver ao seu trágico destino? Trata-se de um dos momentos que está mais que escrito, com uma carga dramática enorme no jogo original. E se esta sequência foi um murro no estômago para os fãs do jogo original, caso a Square Enix decida salvá-la, poderá mesmo enfurecer os mais fiéis, mesmo que lhes custe perder a personagem carismática. E Zack é também uma personagem bastante bem recebida e este poderá ter um grande impacto no futuro da série. Há muitos mistérios e surpresas que a Square Enix tem no seu cofre, e mal podemos esperar para o descobrir. E há boas notícias, as fundações do jogo já estão feitas, o uso do motor Unreal 4, o sistema de combate muito funcional, tudo isto foi feito para o primeiro jogo, e isso significa que tudo aquilo que foi feito do zero para o primeiro capítulo não será necessário produzir, significando ainda que não teremos que esperar os tais 5 anos para um novo episódio. Talvez mais uns 2? Façam vocês as vossas apostas.
Não te esqueças de partilhar comigo as tuas teorias. Responde nos comentários as tuas teorias, se concordas com algumas destas coisas que foram feitas ou o que é que tu esperas ver no futuro da série. Obrigado por assistir. Não te esqueças de deixar um like para apoiar este vídeo e vemos no próximo. Um grande abraço. I thought you beat him. We can. We will. Count me in. If it's to be a hunt, you could use a nose like mine. I'm in too! Bastard wants to destroy the whole planet, doesn't he? An enemy of hers is an enemy of Avalanche. Almost there, Cloud. We're almost there.